Ricardo, boa noite. Um jogo, como se previa, com muita emoção, do primeiro ao último minuto em que a sua equipa acabou por somar três pontos. É uma vitória que assenta bem ao Gil Vicente, num jogo em que a vitória até poderia ter caído para qualquer lado. Boa noite. Pegar nessa parte final, de facto, é uma boa observação. O jogo podia cair para qualquer uma das equipas. Penso que foi um excelente jogo. Um zero não espelha aquilo que as equipas demonstraram dentro do campo. Duas excelentes equipas, excelente futebol, grandes oportunidades de gol. Gostava de dizer também que o Braga foi a equipa que mais dificuldades nos criou. Obrigou-nos a nuances táticas difíceis para contrariar esta posse de bola. Nós queríamos ter mais posse de bola, muito mérito do Braga, criou-nos mesmo muitas dificuldades. Nós tivemos uma organização fantástica defensiva, saímos sempre com um grande critério para o ataque, queríamos ter mais bola, como disse, mas hoje não foi possível porque o Braga foi extremamente forte. Penso que a vitória é feliz da nossa parte. Isso está relacionado com aquilo que nós fomos mostrando também através das imagens da Sport TV. Sobretudo durante os primeiros 25 minutos de jogo, viu o Ricardo Soares muito preocupado em chamar alguma à vez, junto ao banco de suplentes, o Pedrinho e também o Kania Fujimoto. Passava muito por aí, pelo jogo também interior, que estava a faltar ao Gil Vicente essa posse de bola? Sim, nós tivemos que alterar ali um posicionamento em termos ofensivos porque o Braga estava-nos a criar imensas dificuldades. E nós, principalmente nós com bola, não estávamos a conseguir sair como normalmente saímos. Nós temos uma primeira fase forte, uma primeira fase muito equilibrada, com poucas perdas de bola, mas pela qualidade do Braga, conquistou muitas bolas à frente, não é normal nós perder tantas bolas. Investiu muito forte nesse momento do jogo, criou-nos ali algumas dificuldades e até poderia, efetivamente, passar para a frente do marcador. De qualquer das maneiras, depois corrigimos e a partir dos 20 minutos já começámos a ser perigosos, já começámos a sair com grande intensidade e com grande critério e acabamos por fazer golo, tivemos várias oportunidades de golo, mas devo realçar também que o Braga também as teve. E, portanto, é uma vitória, como digo, feliz, mas penso que o empate era o mais justo. Ricardo Soares, os treinadores são muitas das vezes homens só, sobretudo nas derrotas, e hoje o Ricardo Soares tem uma espécie de toque de Midas, vai ao banco e no momento em que lança o Henrique Gomes, no primeiro toque que o seu jogador dá dentro das quatro linhas, faz um grande golo e consegue arrecadar três pontos, deixando o Gil a um ponto do Sporting de Braga. O caminho que agora o Gil Vicente vai olhar é esse da possibilidade de alcançar o quarto lugar e tendo como meta também uma histórica qualificação europeia? Nós pensamos jogo a jogo. O nosso objetivo é nós temos a noção que faltam 8 jogos e 8 jogos é muito, muito campeonato e nós queremos sempre fazer mais e melhor. Acho que a equipa tem demonstrado uma competência muito grande. É um orgulho muito grande treinar estes rapazes. Eles são de uma entrega e de um comportamento absolutamente incrível. E tem-nos catapultado para uma época, penso eu, de bom nível, mas isto ainda não acabou e, portanto, temos que continuar desta forma, pensando jogo a jogo, para tentar conquistar, e já estamos a pensar no próximo jogo, para conquistar novamente mais pontos. Gostava também, até porque tenho mesmo que frisar isto, o apoio incansável dos nossos adeptos. Absolutamente inacreditável como é que temos tanta gente aqui e a fazer-se ouvir de uma forma absolutamente incrível. Estamos gratos, em nome da equipa, muito obrigado, adeptos, fantásticos. E nós vamos referindo isso ao longo da transmissão. Uma última pergunta, Ricardo Soares, tem a ver muito também com o seu futuro, esta excelente campanha que o Gil Vicente está a fazer, traz também o Ricardo Soares para um plano de evidência, não há como negá-lo. Há clubes que o vão contactando e as notícias vão saindo do Brasil, mas também de outras latitudes chegam convites. Como é que tem gerido este interesse que se tem gerado à volta do seu nome e também de, seguramente, muitos jogadores do seu plantel? De forma muito simples, estou muito feliz no Gil Vicente, tenho todas as condições para fazer um grande trabalho. Como dá para ver, isto não é uma vitória do Ricardo Soares, mas sim do clube, isto é um desporto coletivo. A partir daqui, felicidade extrema por estarmos em quinto lugar, felicidade extrema por jogar desta forma e ver os jogadores felizes dentro do campo, o clube feliz. Foi para isso que me contrataram, para eu poder ir ao encontro deles, atingir objetivos, e é nisso que eu estou focado. O resto, não alimento essas notícias.